In the end, only one colony will secure victory over the outworld and take its place amongst the great empires of the Undergrowth. Inscreva-se no canal, ative as notificações, siga o perfil no Instagram. O conteúdo de hoje é apenas uma apresentação da rotina das minhas acromimics, como mostrar mais um pouco de seu trabalho diário e algumas peripécias, né, que elas fazem na colônia. Prestem atenção, vejam só como elas carregam os pedaços de flores para a câmara real e depois ficam mascando em grupo para depois depositar essa maçaroca no fungo, que é nutritivo para o fungo. O fungo se alimenta dessa maçaroca, cresce em cima dessa maçaroca e depois ela se alimenta do fungo. Estamos chegando ao fim do vídeo e fiquem agora com mais uma peripécia de uma Acromimix, que eu apelidei de O Retorno da Formiga Malabarista, pois para quem acompanha o canal, verá que é a segunda vez que isso acontece, o que eu vou mostrar aqui agora. Você é burro, cara, que loucura! Que coisa absurda! Thank you.
Burrice. A formiga só trabalha porque não sabe cantar.